Olá, essa caixa de som ela vai ficar embaixo do banco do carro e aí ela fica muito exposta, correndo o risco de alguém passar o pé e furar o alto-falante. Então eu decidi colocar uma grade nessa caixa, tampando o alto-falante. É um trabalho simples, só que é meio desajeitado, principalmente para mim, né? Tenho bastante dificuldade de locomoção, então, mas dá para fazer. São apenas 3, 4 parafusos com suporte e própria parafusadeira já fixa o parafuso, fura e fixa, porque a caixa é de madeira, é bem simples.